praticamente eles passaram do nosso lado, mas quem que vai saber? Hoje em dia não tá. A gente não conhece quem é quem, né? Entra lá, a gente não sabe se é morador, se não é. Quem que é a pessoa? Não tem como a gente imaginar. Segundo vizinhos, a senhora voltou a morar este ano no imóvel que pertence à família dela. Este homem lembra que o local já havia sido invadido num. Digna de filme.